Olá pessoas, boa tarde, bom dia, noite, algo do gênero. Eu Caio aqui, mais um vídeo canal Roteiro da Vida. E agora é um FD Ficção Debate de anime da temporada passada que acabou de acabar, porque eu vi faz pouco tempo, na verdade acho que foi ontem que eu vi. E bem, não sei quando o vídeo vai lançar, mas acho que em breve também. E o anime da vez é esse tal de Tsukinakoga Megane wo Asureta. É um anime fofinho de romance, um dos animes de romance fofinho da temporada. Eu particularmente vou gravar a tela que vocês veem uma coisa. Ó. Tô na dúvida. Opa. Eu tô na dúvida. Eu deveria fazer review de Horimiya. Que Horimiya é legal até de falar um pouco. Apesar de ser a segunda temporada, eu ter esquecido completamente como é a primeira. E é outro anime de romance legal, mas eu tô na dúvida, então vou deixar por enquanto parado aí, talvez eu faça mais tarde, né? Na verdade, eu comecei com o Shoko Tensei e a ideia era fazer em sequência, né? Os que eu gostei. Aí Horimiya era um deles, e esse Zuzu 100 aqui? Ah, tô na dúvida. Tá, eu não gostei tanto do anime como um todo, achei um anime complicado de simpatizar, porque é um anime muito clichê. É meio besta. Talvez eu faça review dele quando eu precisar, porque daí faltou review, eu faço dele porque sobrou, né? Mas o Zumbi e o Horimiya, talvez eu faça. Lembrando que a nota dele não interessa tanto, eu acho esse anime bem porcaria. Ele até que não é ruim em algumas coisas, mas meu, é muito genérico. Por sua vez, o Tsukinokoga Megame wa Asureta é um romance que me cativou. Tá? Eu achei ele bem interessante e carismático. Eu gostei da premissa, eu achei os personagens legais, eu achei as situações interessantes. É engraçadinho, é bobinho, é fofo. E tem uma coisa que me pegou de princípio: eu gostei do estilo do anime. Do estilo da Go Hands, né? Que é a produtora. A Go Hands tem dois animes nessa temporada, eu gostei muito dos dois: o Tsukinokoga e também o do gato Yukichi, que eu vou lembrar aqui depois. Yukichi no Neko, uma coisa assim. Meu gato depressivo, né? Como é que é o nome do negócio? Bem pra baixo aqui do chart, se eu não me engano. Ou não, mais pra cima. Perdi o Kishi, caramba. Aqui. O Dekiru Neko wa Kyoumou Yutsu. Então esse Dekiru Neko eu adorei. É da mesma produtora que produziu esse aqui. O Tsukinokoga Megane, por assim dizer. Esse anime aqui ele tem uma base, ele é baseado no mangá, né? Mangá aparentemente deve ser bom também, porque é bem conceituado, né? E tem aqui os personagens que eu já falo um pouco deles, mas aqui tem um mangá, tá? Mangá é de 2018, novembro de 2018, e tá em lançamento ainda. Não fala os capítulos, não fala os volumes, mas sabemos que é de comédia e romance, né? Aí adaptaram em anime. E é esse anime aqui que a gente viu nessa temporada que o pessoal não curtiu tanto. Eu achei que eles não curtiram tanto. Eu não sei os motivos, eu não vou ler os motivos, tanto faz pra mim. Mas eu gostei. Tá, e aqui vai ter um especialzinho que já deve ter saído, que eu não vi. Que é tipo um 46 segundos só, um OVAzinho bem curto. Comercial, provavelmente. Falando do anime um pouco, né? O anime, ele tem uma coisa que eu gosto muito, que é a perspectiva da Ai. Ela é muito interessante, a personagem. Ela é desconectada, ao mesmo tempo que é voada, ao mesmo tempo que... Meio que... Ela tem um cinismo, mas um cinismo não maligno. Ela tem um cinismo meio sem querer. Que é um cinismo de vergonha. Ela tem interesse no Kaede, né? No menininho da classe dela. E ela não sabe expressar os sentimentos. Ela não sabe lidar e nem sabe o que sente direito. E como ela age de maneira completamente... Não é bem cínica, mas ela é... Ela é sem noção. Ela é sem noção pra cacete. Mas ela é um sem noção que é meio que maliciosa. Ela não é tão sem noção assim, bonitinha e fofinha. Até uma malícia, um ponto, tipo assim, uma gotinha de malícia. Essa gotinha de malícia deixa ela tão interessante. Porque toda vez ela pega, dá uns grude no Kaede e não é uma coisa tão inocente, tá? Porque ela tem ali um ímpeto corporal ou um ímpeto de personalidade. Ela vai e dá um zergue no menino, tá ligado? E ela recua, ela sempre recua. Mas ela tem um corpo que é incontrolável, ela tem um instinto que é incontrolável. As emoções dela controlam o corpo, por assim dizer. E ela fala. As emoções controlam o corpo e a mente também, porque ela fala espontaneamente coisas muito vergonhosas. Ela não pensa, ela fala. E o Kaede toda hora fica travado. Puta que pariu, ela fala isso na lata. Ela não chega a se expressar de maneira romântica, descarada, porque ela também não tem consciência dos seus sentimentos para expressar isso. Mas o tempo inteiro que ela quer a presença dela, ela fala: vem comigo, vem cá. Tipo assim, ela é muito sincera consigo mesma e cínica um pouco só esse cinismo básico ali de
de, digamos, vergonha de, ao mesmo tempo que não é vergonha, é uma coisa assim. Eu não sei nem escrever direito, mas ela não é muito inocente, né? Ela não tem essa inocência pura que nem outros personagens de shoujo. Ela tem uma malícia intrínseca ao instinto dela. Ela é bem peculiar. Eu acho um personagem muito peculiar. Eu gostei muito da construção da personagem, tá? E o Kaede é genérico. O Kaede é bem genérico, só um menininho inocente que gosta da. Tem um crush, né? Pela mina de óculos, que ele gosta da mina. Aí ele fica próximo dela na escola, do lado da carteira, assim, tá ao lado dela. Ele meio que vai começando a se conectar porque é uma menina avoada ao extremo, né? A característica principal dela é ser a esquecida, o que não faz o mesmo sentido, tá? É, não é verossímil. Se você usa óculos, tem o grau de fraqueza de visão que ela tem uma visão muito ruim, pior do que a minha, provavelmente. Ela não consegue nem ler sem óculos, eu até consigo se forçar um pouco, ela tem que deitar no livro para ela tentar ler. Então é inviável uma pessoa que usa óculos, não faz o menor sentido esquecer o óculos, porque é uma pessoa que usa óculos não enxerga. Você sabe que tá sem óculos. Você não vai sair na rua, entendeu? Na hora você saca, caramba, eu tô sem óculos, não tô conseguindo enxergar. E você volta a pegar o óculos, ou algo do gênero. É uma coisa muito surreal, tá? Quem tem problema de vista sabe que isso aqui não faz sentido. Incomoda muito ter problema de vista, tá? Se eu tirar o óculos aqui, eu não consigo ler direito o que tá na tela do computador. Isso aqui tá. Deixa eu ver. Eu não consigo ler. Eu não consigo ler o que tá na tela do computador. E tá a menos de 40 centímetros de distância. Eu tenho que apertar os olhos e ficar a mais ou menos uns 15 centímetros pra eu conseguir ler. Eu não enxergo. E eu não tenho um grau muito alto. Meu grau, ele é astigmatismo e. Acho que é astigmatismo e miopia. E ele é 3 graus em cada um, né? Ele foi aumentando com a idade, mas é 3 graus em cada, em média. E os ângulos, tal, as coisas da lente, né? E, mano, impossível, impossível você não sacar que você tá sem óculos. Mesmo que você não esteja lendo alguma coisa, porque ele é pior ainda, né? Que desfoca tudo. Então, essa forçação de barra da personagem, você vai aceitando, né? Você vai aceitando e vai vendo os carismas da situação. Aqui tem o Kaede, que é só um menino gentil, né? Um menino bobo até certo ponto. Ele é romântico, né? Ele é. Tem baixa autoestima, né? Pouca baixa autoestima. Tem baixa autoestima, é inseguro, é o típico menino calado e travadão. Mas o sensacional nesse anime foi o primeiro episódio. Esse primeiro episódio ele introduziu uma narrativa visual, uma direção. A direção de diretor mesmo, tá? A direção da animação. Os ângulos que eles usaram, ângulos muito mal vistos, por assim dizer. Porque eles são ângulos de baixo, assim, pra cima, com uma distorção no tamanho do corpo das pessoas. Ângulos mais diversos. Depois o anime fica bem padrão. Eu fiquei triste porque esses ângulos diferenciados da direção, ele girava a câmera, assim, pro Kaede, girava a câmera pra. Nome da protagonista. Pra Ai, ele girava as câmeras, fazia uns jogos assim bacanas de angulação e ao mesmo tempo sensações. A descrição e a narrativa visual do anime no primeiro episódio é linda. A mesma coisa acontece no do gato, né? Do que eu esqueci o nome do anime também. Do anime do gato da Go Hands, né? E eu gostei muito dessa perspectiva. Lembra um pouco aquela originalidade da Shaft. A Shaft tem umas pegadas de perspectiva de personagem, que é aqueles clichês dos diretores da Shaft, que depois fica um tanto até comum, né? Porque perde, de tanto usar, perde um pouco o impacto, né? Mas essa pegada desse anime e a pegada do gatinho também, lá, que esqueci o nome, é um anime que tem uma identidade muito própria. E a animação é lindíssima no primeiro episódio, e depois do anime inteiro a animação continua com grande qualidade. A animação, ela tem muita personalidade. Primeiro episódio, ainda mais. E eu achei um máximo, achei muito imersivo, achei incômodo, mas um incômodo positivo, porque incomoda não ser uma coisa tradicional e clichê. Só que conforme foi passando os episódios, eles foram perdendo a mão. Eles ficaram covardes, né? Os ângulos de cabelo, as jogadas de luzes e vento e movimento, como ele movimenta o cabelo da Ai é fantástico. Eu me apaixonei pela animação do cabelo dela esvoaçando. É magnificamente lindo, tá? Eu achei esse anime magnificamente bonito. Ela fica tão fofa, mas não por ela ser fofa, mas porque é bem feito, é agradável, é esteticamente incrível, tá? Os cabelos nesse anime são muito bem feitos. Também no anime do gato também, mas é bem menos porque não usam tanto lá. Lá o esquema é outro, né? Mas quando usam, também usam bem feito. Eu falo no anime do gato depois que eu faço a review também. Que aquele anime é muito bom. Mas eu gostei muito das perspectivas. Essa coisa de entrar no gatinho e começar a imitar um gato é besteira, tá? Isso é. Joga pra escanteio, esquece disso aí que é besteira. Ela vê um gato na rua e começa a imitar um gato que é um idiota. Faz parte, clichê, anime bobo, comédia, não leva a sério. Isso aí não dá pra levar a sério.
Mas eu gostei da estética pra caramba, eu gostei da opening da Andy, achei as trilhas sonoras funcionais, não é nada fenomenal nem nada, mas é funcional. Achei a interação entre os personagens e os episódios não repetitivos, achei muito agradável de ver, é muito imersivo. E os personagens, mesmo que tenham a premissa extremamente clichê, que vai ficando redundante, que é ela esquecer o óculos, não cansa. Não cansa, porque você sabe que a premissa é essa. A premissa é sempre a mesma porcaria. E as situações podem variar, às vezes não são criativas, não tem muito como ser criativo numa situação dessa. Mas ao mesmo tempo que não é criativo e ela é simplesmente a cegueta que fica encarando as pessoas com um olhar de brava, porque ela tá forçando os olhos, e a relação delas com os colegas de sala, mas principalmente com o Kaede, né, que é o crush dela que ela não assume, e por sua vez ele também não consegue declarar-se para ela, pra Aitiana, o Kaede não se declara, apesar dele sempre ter o crush nela desde o começo do anime. Ele é um crush, digamos, por natureza, orgânico, né? Ela não, ela tem uma queda mais camadas, em camadas, por assim dizer. De todo modo, todas as perspectivas dos relacionamentos dos dois, como eles saem juntos, ou fazem a amizade fluir, é muito agradável. Eu gostei muito do anime, achei bem adaptado. Não li o mangá, claro, né? Mas enfim, eu acho que é uma boa adaptação. Eu acho que a perspectiva de identidade do anime, da atmosfera e a construção da relação dos dois. E mesmo da dinâmica com os amigos ao redor, que é meio mais escanteio também, não é grande coisa, na verdade é bem qualquer coisa, mas é fofinho, em geral, tá? Achei fofinho em todos os sentidos. E os vários momentos onde ela tá sem óculos, fazendo besteira, ou viajando, e o Kaede ajudando. O Kaede é todo paizão, todo irmão, todo bonzinho e até meio chato às vezes, né? Porque ele é muito bonzinho. Mas ao mesmo tempo é fofo, porque ele cuida dela no sentido afetivo, ele tem a adolescência à flor da pele, então ele tá sempre excitado, né? Por causa que, né, não mostra, não é um anime, digamos, dislike, não é um anime, como é a palavra? Não é ecchi. Não é anime ecchi, não tem nada de ecchi, mas ao mesmo tempo o Kaede é um menino normal e, logicamente, ele tem uma atração física por causa que ele gosta da menina e tal, então ele fica constrangido o tempo inteiro, ela também se constrange às vezes. Aqui mesmo ela se constrangendo, ela é muito incontrolável. A boca dela é incontrolável, as ações dela são incontroláveis. Ela é invasiva. Ela, por causa dela ser cega, ela vai e invade o seu espaço pessoal. Quem aqui já foi invadido do espaço pessoal sem autorização ou não é comum quando uma pessoa invade seu espaço pessoal, que é a fronteira do seu corpo, né, onde você, tirando o metrô, que não tem o que fazer, mas é onde você tem uma certa digamos, essa é a palavra. É quando você está em casa, privacidade. Uma certa privacidade do seu corpo, onde seu corpo tem uma fronteira ali onde as pessoas não chegam perto, não tocam em você. Tipo, um aluno meu tem uma mania, porque ele é autista, de enfiar a mão na tua cara, né? Ele enfia a mão mesmo. Eu falei, cara, pega leve, não vai enfiar a mão na cara do professor, como assim, né? Porque ele é autista, assim, não controla, né? Ele é bem complicado nesse sentido específico de toque. Mas toma cuidado com o espaço pessoal, cara. Eu não invado o espaço pessoal das pessoas. E quando uma pessoa tem essa mania de invadir, você fica fora do eixo, porque você não sabe o que fazer, sua reação é lerda, é lenta, você não sabe o que fazer. E aí é profissional invadir o espaço pessoal do Kaede e ele fica todo o tempo travado, porque trava mesmo, você fica totalmente em choque, você não sabe como lidar, né? Isso é interessante. Esse Eren aqui é só um moleque do ciúminho do Kaede, né? Que ele é um cara da sala e tal, ele meio que interage um pouco com a Ai, né? Com a Mia-chan. E daí tem uns esqueminhas ali. As amigas da Mia são. Nem existem praticamente no anime, nem a Narumi, nem a Yuika. Não tem arco de personagem delas, elas não têm destaque nenhum, são todas apagadas. Nenhum personagem, a não ser a Kaede e a. Ou Kaede, né? E a Mi. Kaede é um nome meio feminino, talvez. Enfim, o Komura. Kaede é um sobrenome dele, né? O Komura e a Mia-chan, que é o nome. Não sei qual é o nome, não. Não sei se é o nome dele é Kaede ou se o nome dele é Komura. Acho que Kaede é o nome dele, Komura é a família. Acho que é isso. Enfim, de todo modo. A Asuka, a Narumi, a Yuika, o Hinata. O Hinata é amigo do Kaede, se eu não me engano. O Izzy, a Hiro, o Tomus. Tem um outro episódio que tem algum destaque bem leve com os personagens circundantes, né? Do plot central. Mas o anime inteiro é praticamente os dois protagonistas, tá? As outras interações eu nem lembro direito o que aconteceu. Não sei se tem arco real. Acho que não tem nenhum arco real de personagens fora dos protagonistas. E, bem, fica muito focado neles. O que também não é tão ruim, porque o anime é bonzinho, gostosinho de ver. E, bem, de todo modo, é sempre essa premissa repetida, mas é uma premissa que é agradável. Ele é carismático. O anime é carismático, ele não cansa. Eu, particularmente, gostei. Claro que, obviamente, o anime não foi muito bem conceituado, essa foto da hora pra usar de capa.
Ele foi muito bem conceituado, tá? Eu achei. Não foi tão bem conceituado, quer dizer, não foi tão bem conceituado, mas eu achei melhor do que vários animes que foram melhores conceituados, incluindo aquele do Zoo 100 lá, do zumbis, tá? Aquele do zumbi tem muitas críticas que eu quero fazer àquele anime. Ele fracassa miseravelmente em todas as coisas legais que ele poderia fazer, fica bem. Sem graça. Bem sem graça. Já esse aqui não, esse aqui eu achei que foi um anime que, apesar de ser singelo e muito rotineiro e muito cíclico também, um tanto previsível, né? Que não é anime pra, né, não é o ápice da animação nem nada, mas ele é muito carismático, tá? A animação, particularmente, a direção, eu gostei bastante. Tá que a direção, como eu falei, ela ficou um pouco mais previsível e um pouco mais rotineira. Mas mesmo assim, eu gostei do como eles trabalham a identidade expressiva do relacionamento dos dois. E até os personagens circundantes que sabem que os dois têm um crush um pelo outro e ficam cutucando, né? Cutucando um pouquinho, mas bem de leve, né? Bem de leve mesmo. E todos os episódios, eu nem lembro como é os episódios direito, é um anime mais que você flui junto a ele, mas não decora, tá? Porque é um anime que passa. Sabe que é legal pra capa? É um anime que passa, ele vai passando e ele não deixa você preso. E é muito fofo, e é gostoso, e é um anime que é meio que deixa você feliz, é um yashikei da vida. Fica feliz ao ver o anime, é um romance adorável, por assim dizer, né? Uma grande carga de adorabilidade, pode-se dizer assim. E é isso, cara. Eu fiz um review do anime, pulei os outros animes que eu achei que não valia tanto a pena de fazer review. Isso aqui também é bonito, por causa de capa. Eu achei que não valia tanto a pena. E ela, falei que ela é muito invasiva, cara. Ela vai tocando no cara sem perguntar, mano. Olhando no olho dele, dando umas indiretas sem querer, tá ligado? É o tipo de menina que você não sabe. Desarma você, cara. Desarma completamente. É de um modo totalmente diferente do normal, né? Não é aquele desarme et, tipo, ah, para o seu corpo da menina. Não, é o desarme de sem noção, né? Ela é muito sem noção. Mas é um sem noção interessante. E mesmo que ela seja forçadamente esquecida, né? Porque não faz o mínimo sentido, até aceita, vai. Eu aceitei. Eu achei. Depois de um tempo eu tava tudo bem. Já faz parte do anime. Né? Dane-se, não vou criticar isso. Não vou ficar enchendo o saco. Até comecei a sincronizar com o anime, sincronizar com a proposta dele, sincronizar com o desenvolvimento em si da obra, né? E eu adorei. Tá, eu acho que fez falta voltar à origem do primeiro episódio, mas paciência. Mesmo assim, o anime ele tem takes muito bonitos, closes muito bonitos, umas cenas, uns ângulos, umas perspectivas muito interessantes. Ele é um anime que sempre gira em falso, mas mesmo assim, mesmo sendo na rotina, ele consegue ter sempre aquela intensidade do atrito da relação de Gima. É um imã, né? É como se os dois estivessem querendo ficar ao lado um do outro, não consegue separar. Eles não conseguem se separar. E isso é agradável. Não é um anime irritante, é um anime agradável nisso. E é fofo. Em geral é fofo. Não tem muito o que falar. Então não vou mais me estender mais. Já deu pra falar um pouco sobre a obra. É um review curto mesmo. Aí, se pá, faço dos animes aí que eu falei que eu não fiz, como Horimiya e o Zoo 100 lá. Mas mais pra frente, bem mais pra frente, que eu não tô a fim de falar desses animes agora. E é bem. É mais ou menos isso, tá? Então espera aí que tenha sido um vídeo razoável. O fim do anime é interessante, deixa um bom momento para continuação, e acho que vai ter continuação em breve. E quando acontecer, eu vejo também para ver se continua a qualidade, né? Para ver como eu desenvolvo a relação do Kaede com a Mia-chan. Tá? Mas é isso. Aí, até a próxima. Falou, Zé, obrigado pela presença. Até mais.